conheci uma mina no morro e de quebra quis me envolver. Eu que era do bagulho doido e a parte que estragou pra ver. Mexeu com o coração, respirava não. Me apaixonei nessa louca. Como que eu explico agora pros caras da boca? Deixei levar pelo momento. Eu fiquei com ela e larguei o movimento. Qual foi CJ? O que é que aconteceu? Fiquei gamado quando essa mina desceu. Apaixono eu, apaixono eu, apaixono eu, apaixono eu. Qual foi CJ? O que é que aconteceu? Fiquei gamado quando essa mina desceu. Apaixono eu, apaixono eu, apaixono eu, apaixono eu, apaixono eu, apaixono essa mina desceu.